E não esquece de seguir a gente no Instagram. No nosso cortiço, prepara que agora já vai começar a diversão. Oh, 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 oh. Nesse cortiço tem diversão. Diogo Maurício, tudo bem, meu filho? Tá bom, depois eu ligo pra você. Olha, deixa eu aumentar um pouquinho aqui, menina, voz. É o que, Beto, tu tá vendo aí? Aquela baixaria ali na televisão de madrugada. Beto, isso é negócio de putaria, mas tem desse canal, você é menor de idade, não pode assistir isso não. Ô, por que isso passou de madrugada? Menina, menina, é canal privê, Beto. Menina, menina, esses canal, menina, eu só me lembro do meu tempo. De tempo de quê? Do tempo que eu trabalhava no cabaré de Maria Pitou. Menina, sei. Era o vó era muito dinheiro que a senhora ganhava. É, ganhei muito dinheiro, minha filha. Ganhou, vó. Ganhei dinheiro de puxar com rodo. Menina. Menina, teve um tempo que chegou duas putas novas lá. Duas novatas? Duas novatas. Menino, ganhei muito dinheiro em cima das putas. Mas me conta, quando as novatas chegaram, como é que foi a recepção assim? Menino, quando as novatas chegaram, já chegaram causando. Toco me faz sair do quarto pra esperar essas mulheres que tá chegando. Deus me livre. Deixa eu ainda botar a gente pra fazer a linha pra duas putas novas. E um atraso danado dessas mulheres. Chegaram. Oi, menina. Oi, boa noite. Oi, hello. E minha filha, essa nome. A senhora tá de luto, é? É, minha filha, tava com coroa e uma rola morta. Né? Aí, bilola morta. Bilola morta, de tô de luto. Não. Só dinheiro mesmo, né? Ó, mas me diga uma coisa, vocês têm muita experiência. Uhum. Ah, eu tenho. Não é à toa que me chamam de Sofia Língua de Veludo. Sofia Língua de Veludo. A casa que vocês trabalharam antes, vocês davam muito lucro pra casa. Uhum. Muito. Com certeza. Então, sejam bem-vindas. Obrigada. É, tem vários quartos. A senhora é um cururu, é? Como é seu nome? Meu nome é Sandra Chupa Pedra. Ah, por isso que a senhora fica... É porque eu passo muita saliva. Chupando, saliva. É muita saliva, né? Ah, Amen. Gostei. Olha, sabe como é que foi o lucro de lá, assim onde eu tava? É o seguinte, a gente tinha que consumir toda a comida, né? Faz os clientes consumir a comida e a gente a bebida. Então, o babado... Eu a comida! Gente, é. E eu a bebida, que eu sou muito cachaceiro. Ah, então quer dizer que onde vocês trabalhavam era assim? É, era assim. Aí... Aqui não é muito diferente, não. Mas tem umas regrazinhas na casa aí que depois a gente vai passar pra vocês. Os clientes são bons, os clientes são ótimos. É? Muito bem, bom. Olha, maravilha. Eu, muito dinheiro. Eu espero que vocês dêem lucro mesmo, viu? Porque vocês são muito feias, viu? Deus me livre. Os machos vão adorar. Vão olha, pra mim fica assim. Fazendo cerimônia com essas mulheres aí que eu vou pro meu quarto. Pode cobrar com leite, sem leite. Pode cobrar com leite, pode cobrar sem leite. Tá certo. Tem os quatro que vocês vão escolher. Tem café da manhã? Tem café da manhã. Tem café da manhã? Café da manhã, almoço e janta. Acho que não vai pagar. Não, porque já vem tudo descontado. Já tá tudo incluído. Ah, então tá bom. Pode entrar ou vai ficar conversando aqui fora? Pode entrar, pode ficar à vontade. Você é muito ignorantezinha, viu? Muito bem. Amen. Cuidado. Imagina a casinha na cara, vou ficar com a periquita. E eu vou indo, amor, que eu vou trocar minha roupa. Tá, vai trocar a roupa, porque hoje mesmo já vai ter a noite do pinguelinho de hoje. É bom que eu vou raspar minha titaca, minha filha. Então, fica raspadinha, viu? Raspa minha rapadinha. Menina, ainda tem que fazer sala com um bolo de rapariga dele. É nada cara do caralho, não sei nem onde vem. E eu tenho que fazer sala, mas tô dizendo que eu tô mole. Mas então, Maria Pitoco, ela era uma pessoa que ela tinha um timbre pra negócio. E Beto, era avó. Beto, aquilo era uma mulher que tinha uma visão espetacular. Eu acho que eu aprendi muita coisa com ela. Maria Pitoco. Menino, pense numa empresária Rochedo. E era avó. É, quando chegou logo essas putas novas, ela criou a Noite do Pinguelinho de Ouro. Eita, Noite do Pinguelinho de Ouro. Era uma noite que antecedia o Dia dos Namorados. Porque no Dia dos Namorados, os machos estavam tudo com as suas namoradas, com as suas esposas. Aí um dia antes ia pro cabaré de Maria Pitoco pra fazer as preliminares. E bombava, vó. Bombava, menina, a casa lotava. Era mesmo. Agora me conta como era a noite do pinguelinho de a ouro. A noite do pinguelinho de ouro. E o Maria Pitoco Night Club apresenta... A noite do pinguelinho de ouro. A noite do pinguelinho de ouro.
Bainho, chega Bainho. Essa é a noite do Lelinho. Chega Bainho, chega Bainho. Essa é a noite do Lelinho. Venha pra cá, venha pra cá. Que o meu grelo vou mostrar. Venha pra cá, que o meu grelo vou mostrar. Chega Bainho, essa é a noite do Lelinho. Chega Bainho, essa é a noite do Lelinho. Venha pra cá, que meu grelo vou mostrar. Venha pra cá, que meu grelo vou mostrar. Então, mas a neta era mafiosa. E era, ela sempre. Pense numa rapariga perigosa, era a neta. Ela sempre querendo passar a perna na menina senhora. Menina neta, o negócio dela era acabar, era tombar comigo. E era, vó. Era, neta. Chamou logo as duas putas novas pra se hospedar no quarto dela. Foi mesmo. Pra vó. Poder fazer a linha e passar a perna em mim. Mas, vó, mas conta menino, como foi isso? Olha, ela pegava e. Esse champanhe gourmet. Menina, foi que não tem nada. Menina, a gente bombou na noite do pinguelinho. Ai, menina, tu viu aquela hora que o homem chegou com carro de mão de nota de 100 e me cobriu? Menina, foi babado. Aquele dinheirinho de vida, viu, meu filho? Devido. Tô decepcionada. Ele deixou que o meu cliente não me pagou, mas me deixou com IP dele, o IP. E ainda me emprestou o Game Stage, que disse que eu era pra me divertir. Com as crianças. Que criança? Game Stage. E a gente não tem boneco no mundo. Ela tem boneca. E a boneca tem vocês. Ela só limpa. Olha, e o meu, e o meu. Eu fiz com coroa babadeira, meu amor. O nome dele é Jaininho Coronão Boy. Eu tô até louco. É um boy chamado Jaininho Santos, que mora lá no Alto do Capitão, em Recife. E aí? Ele me deu de presente um ticket de alimentação pra eu alimentar meus filhos. Fala, baby do Brasil! Arrasou. Ô, já é meu, minha irmã, tá ligada? Ai, desculpa. Tô bem, mas eu tô boa. Eu tô um pouco alta. Essa baby invisível é foda, ó. Eu tô acho que 2020, tô com a peça passada. Olha, olha. O macho fez o que queria comigo. Me chamou de pão de açúcar, me escalou. Eita! Quando não foi era... o pão. Tava feito um frango assado assim. Ai. E eu. Só dedilhando e fazendo a boquinha fio, nervosa. Fio terra, minha filha. E ele feito um galeta assim, eu. Só fazendo a boquinha. Só fazendo chupa-pedra. Como é chupa-pedra? É chupa-pedra. Eu cheguei bem na boquinha, no bocal, viu? Bota pra adorar! Eu acabei, tirei o cabelo, veio um cabelo assim. Eu tô tirando o cabelo, ele faz... Tô sem dinheiro! Aí eu disse, tu tá pensando que eu, porque sou gorda, sou bagunça, caralho? E aí? Aí ele disse, bora penhorar? Eu penhorar mais o quê? Que eu já te dei tudo. Eu vou ficar no prejuízo. Não, minha... Rechonchudinha. Minha moeba. Ela já meu deixou pão... já um chibinho já empenhada, minha filha. Meu pão de açúcar. E aí? Você pega minha carteira. Você tem o que aqui na tua carteira? Ele falou, ó. Tem umas pratas. Tá vendo, ó? R$1,05. R$1,05. O cartão do Bolsa Família, que vai sair... O final dele é 8, vai sair fim do mês. Finíssimo. E eu disse, o que é que eu quero fazer com o cartão, se eu não sei fazer nada? Aí ele fez, calma, morena. Meu RG tá aí e a senha é minha data de nascimento. Deixa eu... Não,
Deixa eu mostrar. Ele pediu sushi aí. Deixa eu mostrar esse RG na tela. Ele pediu sushi, amor. E nada. Ele sabe. Pensei que era uma entidade. Ele pediu sushi, meu. Isso aqui é freio, meu. Que Deus não tenha feito a minha vida. Chegou. Nossa, eu até com o freio da fazenda. Peraí, minha... cadê a minha porra? Eu chorei, cadê a minha? Puta que pariu! Ela um diz. Papel. Tá chorando mesmo. Ai, diz o que falta o freio do querelho. Do querelho. Me conta. Ai. Agora. Ai. Peraí, me dá ela uma pra agora do esquema. Pode deixar por baixo de dois. Gente, eu chorei. Que foto feia do cara. Bicha. Só faltou uma cuinha de cima, velho, do freio. Bicha, que foto do inferno e feia, bicho. Porra. Nossa família ainda vai existir ainda. Minha família ainda vai assistir um negócio desse. Deixa Lula não tinha nem criado Bolsa Família nesse tempo do cabaré. Você já tá com o bicha. A maquiagem caiu de um lado. Vai. Bora, vai. Bora. Um, dois, três. E... entendeu, caralho? Aí ele disse a senha. É a minha data de nascimento. Eu falei, então eu tô coberta. Ah, então tá ótimo. Olha, meninas, eu queria até aproveitar. Ah. Pedir pra que vocês pegassem as coisas de vocês e ficassem aqui no meu quarto, entendeu? Por quê? Porque aqui a alegria é bem melhor e outra. É nenhuma, minha irmã? É nenhuma e outra. Eu quero me juntar com vocês pra ganhar muito dinheiro, porque aquela vaglina, ela quer me peitar aqui dentro dessa casa. Não, entendeu? Fui com a cara daquela carranca. Pois é, ela quer ganhar... Não gostei. Olha, ela quer ganhar todos os homens. Ela inventa que eu tenho as doenças, as coisas, pra que os homens não venham pra mim, meu irmão. Que rapariga. Você venha pro meu quarto, fique aqui comigo. Fique aqui comigo. É nenhuma, meu irmão. Olha, eu gostei. Só 2 horas que eu tô conversando com você, já virei carioca. Já virou carioca? Já sim. É porque... quando a gente pega assim, frio enchimento, a coisa de banda. Pronto, então vamos buscar as coisas de vocês. Eu sou carioca quando tô bêbado, depois quando eu tô bom, eu sou paulista. Eu sei. Vai, Maria Brulinho. Vá-se embora. Vai, mística. Vai pegar as coisas de vocês. Puxa a fila, mística, do X-Men. Vai lá, tô aguardando vocês. É nenhuma, né, minha irmã? É nenhuma, doida. Então, vou pegar a minha boceta. Eu adorei essa mulher que chegou agora. Olha, a vaglina que me espera. Eu vou botar pra lascar naquela coroa. Vai, menina, ao meu sucesso. Puxa, vó, que triste, né? Ô, vó, mas como é que a senhora driblou essa falta de homem, a sua decadência? Ah, é senhora... meu amor, foi somente um momento só. Foi mesmo, mas vó? Logo, logo, eu falei com Maria Pitoco, pedi a ela um cargo. Ah. Ela me deu o cargo de gerente do cabaré. De gerente? Gerente. E também fiquei encarregada de fazer o marketing comercial do cabaré de Maria Pitoco. Menina, vó, a senhora deu a volta por aí cima. Aí eu dei a volta por cima e foi aí que o cabaré bombou. E eu bombei mais ainda, meu bem. Menino, por isso que a senhora sempre diz, né? Eu sou foda com PH. Meu amor. E aí, vó, bombou mesmo? Bombou, valeu. Telesexo, boa noite. Para uma mulher lisinha, tecle 1. Para uma mulher gordinha, tecle 2. Para uma mulher sem dentes, tecle 3. Ou tecle 0 para falar com um de nossos atendentes. Você apertou a opção 2. Estamos transferindo sua ligação para uma de nossas colaboradoras. Alô, boa noite. Opa, boa noite. O que é que você quer? Olha, é daí do telesexo, é, né? É daqui mesmo do telesexo, meu filho. Pronto, eu queria assim uma mulher cheinha. Como é que eu faço? Cheinha, olha, a mulher cheinha que tem aqui, ela não pode atender hoje. Porque ela está naqueles dias, né? Certo. Então ela não tem condição, mas eu estou atendendo todas. Certo. Todos os clientes eu estou atendendo. E como é que a gente faz? É, você deposita, faz aí o Pix. Quando cair aqui, a gente marca o local. E aí a gente se encontra. São 50% adiantado. E o valor? Fica quanto aí o valor? Vai ficar em 500. Danoso, eu não tenho nenhum desconto, não. Rapaz, eu posso fazer um descontozinho de 10 reais pra você, fica por 490. Mas faz o quê? Faz tudo? Tudo que você imaginar.
Certo, então eu vou querer, viu? Aí faz como a gente já comparece, tá aí, é? É, você faz primeiro o Pix, quando cair aqui você já comparece, né? Você faz o Pix da metade do valor e a outra metade no ato do serviço executado. Tá bom, então muito obrigado. Daqui a pouco eu chego por aí, viu? De nada. Olha, tá de depilada, nada, né? Tá rapadinha, parecendo um pedaço de toucinho. Tá bom, obrigado, viu? Nada. Tchau. Diarreia sexual. Pessoal, e eu vou botar no. Eu vou botar, você tá filmando, velho. Eu vou botar no. Vai aparecer cagando, bicho. Bota logo no Instagram. Bicho, eu tô forçando pra sair um peito e não tô conseguindo. Mas eu vou botar no. Isso aqui é o apertado do cara. Apertadíssimo. Atendente Vaglina, boa noite. Boa noite! Pois não? É do telesexo das meninas, é? Do, é, das meninas, do que... telesexo das meninas mesmo. Olha, eu queria saber, eu apertei alguma coisa. Eu queria saber se tinha condições de me atender em 15 minutos. Tem, sim. Com certeza. Agora, pessoal, a Manguela, ela trabalha direitinho? Trabalha muitíssimo bem, viu? A gengiva é boa mesmo? É boa, é uma das melhores que nós temos na casa. Não é daquela gengiva que parece uma navalha, não, que tora a cabeça do negócio. Não. Eu gostei da sua voz, viu? Gostou da minha voz? É a senhora que é a Banguela? Não, a Banguela é outra. Agora, se você quiser... Eu tô ouvindo aqui, parece que a senhora usa chapa. Eu tenho tesão nesse negócio de boca. É, né? Tá certo. Pode vir, pode chegar, que você vai ser muito bem atendido. Mas eu queria saber uma coisa, veja só. A senhora vai também junto, é? Com a Banguela? Depende do preço, fica, né? Fica quanto aí esse valor pra fazer esse serviço? Vai ficar em R$600. R$600? Tá com a porra! Mas você quer duas por cento. Agora eu vou poder finalizar duas vezes? Vou pode, fazer de tudo? Pode. Você pode finalizar quantas vezes quiser por 600. 600 é delivery. Agora, veja só, eu gosto de ficar batendo com o negócio na boca da Banguela. Eu posso fazer isso também? Pode também. Eu tenho duas revistinhas aqui. A senhora pode ler a revistinha quando a gente terminar? Posso. Eu tenho a revistinha aqui que eu gosto de ver a Banguela falando no meu ouvidinho. Meu filho, você exige muita coisa, não é? Era 600 conto? 600 conto que tá muito, muito caro. Tá bom, então. Aí tem que exigir mesmo. Tá certo. Então... Olha, eu vou só me raspar aqui e passar um olhinho de cor. Tá certo. Daqui a pouco eu chego aí. Chegue, pode chegar. A sua muita voz muito boa. Obrigado. Beijo. Outro. Puta. Menino, esse negócio de telesexo tá rendendo horrores. Menino, é babado. Maria Pitoco teve uma ideia excelente. E as ligações não paravam no telesexo de Vaglina. E vó só arrumando cliente pras meninas. A casa ia bombar. E teve até comercial na televisão. Maria Pitoco endoidou, é puta a preço de banana. É isso mesmo que você ouviu, Maria Pitoco endoidou. Você leva três putas e só paga uma. É promoção, vem pra cá que elas estão esperando por você. E tem Kinga Gordinha, Kinga Banguela e Kinga Lisinha. É o saltão de xoxota do cabelo. Movimento fraco, aqui não existe movimento fraco. Ô, dona Vaglina, não apareceu um homem aqui hoje. O atendimento por telefone está bombando. Já arrumei 12 clientes para você. Ai, que menina. Por telefone, é o telemarketing de Maria Pitoco agora. E é, agora tem um telemarketing de Maria Pitoco. É a tecnologia. Arrasou. Daqui a pouco os clientes estão chegando aí. Pra vocês atenderem, tá certo? Ai, então, menina, mãe, é bom, quem vai pagar direitinho? Eu já tenho sotaque carioca, voltei agora. É o sotaque. É tudo bem organizado, telemarketing. Então arrasou. Atendam direitinho os clientes, que vocês vão ganhar a comissãozinha de vocês. Eita, da minha salário. Ai, obrigada, arrasou. Ai, quero ver que além do dinheiro, ainda tem uma comissão, tem uma comissão. Eita, arrasou. Pode dizer, surpresa. É surpresa. Ah, arrasou. Obrigado, se preparem. Se preparem, que daqui a pouco vai chover, homem. Ai. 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 Ai.
gente pode roçar o mato. Pode, pode. Olha, não. Se bem que a gente tem que desconfiar que essa vaglina, aí vê ela quer passar a perna, viu? É cobra, mas ela cheira, disse, essa daí é cobra. Essa daí é babada, mas ela disse que vem 12 homens, então vamos esperar pra ver, né? Vamos olha, ver. Eu vou me depilar agora. Vai. Aí você vê os homens. Ai, eu trouxe minha fazenda, vou tomar um banho da antes, toma um negócio pra desinchar, que tá muito chada a sua papeira. Vamos organizar, bonito. É bom, porque eu faço popularismo, meu amor. Então, menina, aí Neto veio me procurar pra dizer a mim que descobriu que a mulher não era mulher, era dois homens. Ai, ai, dormindo, né, menina? Mas é pra ali, ela dormindo, é estranho, né? Deus me livre. Olha aqui, tá a carteira de uma delas, olha. Menina, vou ver quanto é que elas faturaram, né? Vai que, né? Estejam roubando, eu digo logo pra dona Vaglina. Cícero Ferreira? A papada é igualzinha. Menina, eu acho que isso é ela. Ou seja, é ele, é ela. Sei lá, me confundi. Eu vou mostrar agora pra dona Vaglina. Menina, isso é dois homens, eu tenho certeza. Olha a carteira da outra. Cadê? Menina. Menina, são muito feias de homem, viu? De mulher fica até organizada, mas de homem. Eu vou mostrar pra dona Vaglina agora, minha. Menina. Dona Vaglina, o que foi, dona Vaglina, menina, a senhora não sabe o que eu encontrei na carteira das meninas. O que foi que tu encontraste? Primeiro, isso aqui é a carteira de quê? De homem, dona Vaglina. Olha a identidade foi dela. De algum cliente, olha, cliente, olha a identidade, dona Vaglina, das duas, olha. Menina! Dona Vaglina, isso é tudo homem. São homens, teu vestido de mulher enganando a gente aqui. Enganando os clientes. Por isso que teve um cliente que saiu andando meio manco, assim. Eu acho que elas estão pegando os clientes. Mas o importante, minha filha, é que tá dando lucro pra casa. Dona Vaglina, isso não vai dar certo, não. Vai, vai, vai. Entrando dinheiro é o importante. Deixa olha, a gente trabalhar. Depois não diga que eu não avisei, viu? Não, a senhora não sabe a procedência desses homens vestidos de mulher, que a senhora sabe nem de onde é que eu vem. Eu quero saber que tá entrando dinheiro. É, né? E Maria Pitou tá satisfeitíssima. Eu lavo minhas mãos, viu, dona Vaglina? Tá certo, lava as mãos. Olha, eu vou dizer uma coisa, viu? Lava o que você quiser. Essa dona Vaglina ainda vai quebrar com essa casa, viu? O que eu tô te dizendo. Quebra aqui meu tabaco. E aí, vó, a senhora fez o quê? Aí eu peguei e deixei o rapaz trabalhar, né? É, né, afinal de contas, tava dando lucro pra empresa. E o ar é dele, né, vó? Falta mais, eu não tô tomando conta mais nem do meu, ia tomar conta dos outros. Pois é, vó. Mas, menino, o que importa é ganhar, não interessa como. É verdade, vó. E chega de história por hoje, vamos dormir. Vamos embora. Vamos dormir. Ai, vó, outro dia a senhora me conta mais, né? Vá pro seu quarto, o telefone tocou, é um cliente. Outro dia a senhora me conta mais história, viu, vó? Tá certo. Tanta história do cabalho. Oi, Lúcio Fernando. Então, meu amor. Pois é, querida.